Zaqueu, o que estás fazendo aí em cima? Você subiu aí só pra me ver, mas eu te vi. Eis aqui e eu quem planejei este encontro, e até mesmo sem você saber, eu te chamei. Desce depressa, e hoje me convém pousar em tua casa. Eu vou entrar e assim fazer morada em teu coração. Hoje é o dia que mudo de uma vez por toda a tua história, e a esta casa trago salvação, porque você também é filho de Abraão. Eis aqui e eu quem planejei este encontro, e até mesmo sem você saber, eu te chamei. Desce depressa, e hoje me convém pousar em tua casa. Eu vou entrar e assim fazer morada em teu coração. E a esta casa trago salvação, porque você também é filho de Abraão. Muitos podem questionar: como posso eu entrar na casa de um homem que tanto pecou? Mas não vim para curar aqueles que já estão sãos, mas eu vim sarar o pecador. Desce depressa, que hoje me convém pousar em tua casa. Eu vou entrar e assim fazer morada em teu coração. Hoje é o dia que mudo de uma vez por toda a tua história, e a esta casa trago salvação.